coração, gostaria de saudar os sacerdotes presentes, todos vós, caríssimos amigos e irmãos, as paróquias vizinhas de Bandeiras e da Criação Velha, que se juntam a nós neste sagrado solenidade do Senhor dos Passos, e hoje, muito particularmente, a Câmara Municipal da Madalena, na pessoa do Senhor Presidente, de todo o Executivo Camarário, os Senhores Presidentes de Junta, a Assembleia Municipal, neste dia em que celebramos 292 anos da elevação à vila e a sede do Conselho desta paróquia de Santa Maria Madalena. Celebrarmos esta Eucaristia em ação de graças por estes 292 anos de vida conseguida, por todos os autarcas eleitos pelo nosso povo, por todos os municípios, por todos os funcionários da nossa autarquia e também sufragando as almas daqueles que já partiram. Queremos também saudar todos os irmãos que nos escutam através da Rádio Amigo e queremos oferecer esta Eucaristia como esta solenidade do Senhor dos Passos, como há pouco na procissão nos recordava o Sr. Cónsul Hélder Miranda Alexandre, que nos dá a alegria de presidir esta celebração. Queremos oferecer toda esta celebração, esta solenidade, pela saúde do Sr. Dom António de Sousa Braga, para que o Sr. o conforte neste momento de tribulação e, se for da sua vontade, que lhe dê muita cura. Por isso, sejam bem-vindos e vivamos esta celebração de coração em festa, nesta solenidade do Sr. dos Passos.